É dividida melhor pro Pablo do time do Figueirense. O lançamento na frente. Colocou para correr o Rafael Costa. Vai chegar para ali Mauro Viana. Antes do Rafael Costa, tocou na bola e botou para fora. Lelê se jogou nesse lance de ataque do Oeste. Segue o lance com o Thiago Ribeiro. O Santos produzindo ali pelo lado canhoto. Arranca com o Lucas Lima na ponta esquerda e por baixo Mauro Viana. Chegou desviando essa bola para a linha de fundo. Tem escanteio. O Santos, o primeiro na Vila Belmiro. Atravessou errado, o Maílson roubou. Olha o Rafael Costa, vai avançando, mas chega ali para cortar o Mauro Viana. Chegou na hora certa. Vai acompanhando o Líger, Marcelo Santos, boa jogada no fundo, cruzamento para a área, salvou o Mauro Viana. Olha a virada de jogo lá na ponta, para o Mike. Subiu, tirou bem na defesa o Mauro Viana. Ele volta para recuperar a bola. César, de primeira para o Magal. Saiu bem na cobertura, Mauro Viana, não brinque em serviço, mete a bola pela linha de lado. Tem falta o Oeste. Olha o levantamento para a área, batida direto para o gol, desvio de cabeça. Gol! É do Oeste! Mauro Viana vira o jogo, o time de Itápolis. Veja aí no capricho. E o Mauro Viana vai lá e a bola vai para o fundo da rede e vai para a comemoração, Mauro Viana. Chegada do Figueira aí, lá pela direita. Pode pintar cruzamento, demorou um pouquinho. Agora sim, saiu, cruzamento, Rafael Costa. Dominou, girou na área, demorou demais. Marcação do Mauro Viana. É quem cortou ele aí, ó.
Vem na bola, o lançamento aí, tentou Maílson pro Rafael Costa. Mas o Mauro Viana coloca a bola para fora.